What's up, guys? How are you? So, in this video, we are going to be learning about zero conditionals. Okay, we can start checking what I asked you to do from, as homework in the previous class, which was exercise number two from page 344. You had to complete the sentences using the expressions or the phrasal verbs from the previous exercise. I'm going to read the sentences and check the answers with you. Letter A Our flight is at 8 p.m., it's half past six. Let's hurry up. Calm down, we must check in at least one hour takeoff before takeoff. Letter B. I'm very excited about our trip. What time do we set off tomorrow? Começamos a viagem. Letter C. What time is the plane expected to get in? I hope it arrives soon. I miss our mom a lot. Letter D. We checked out from our hotel at 5 a.m. to catch a 7 a.m. flight. Letter E. The plane. Took off at half past eight a.m. and it's one, it's an, it's a, an hour, one hour trip. So it's expected to arrive at half past nine a.m. Então você já imagina que isso aqui já aconteceu, que o avião já decolou. Letter F. The tourist says, "I need to go to Camden Lock Market." The bus driver says, um, Get off at Camden Town, and that's right over, and it's right over there. Letter G. Sorry, I'm late. My flight was held up. Letter uh, H. When I was going on my exchange program, my parents saw, saw me off at the airport. Letter I. Oh no. I think we got on the wrong bus. Letter J. I'm pretty tired. I've been working overtime for weeks. I just need to get away for a few days. Okay? So, it's... If you move to page 345, we can have a look at zero conditionals. We have a look... So, that, take a look at these sentences. If an aircraft takes off, it leaves the ground and begins to fly. If a train or other vehicle gets at a particular time, gets in at a particular time, that's when it arrives. Então, eu destaquei aqui alguns verbos, algumas estruturas, que é o nosso foco da aula de hoje. Vou explicar o que é isso então. That's the zero conditional. Como é que formamos essa estrutura? Sempre vai aparecer if seguido de um verbo no present simple, depois a vírgula e o complemento também no present simple. Por exemplo, if a train or other vehicle gets. Olha o verbo está aqui destacado no present simple. If a vehicle, if a train or other vehicle gets in at a particular time, that is when it arrives. De novo, o segundo verbo aqui depois da vírgula também está no present simple, então essa estrutura é muito fácil. Sempre eu vou ter dois verbos, duas ações e ambos os verbos estarão no present simple, ok? Bom, eu vou usar em que situações são três situações diferentes que eu uso zero conditional. To talk about general truths para falar de algo que sempre é verdade, to talk about scientific. Facts, para falar de fatos científicos, também para falar de hábitos e eventos recorrentes que sempre acontecem. Então vamos dar uma olhada aqui em alguns exemplos. If it's 10 a.m. in New York, it's 3 p.m. in London. Isso é o que? General truth uma, uma coisa que sempre vai ser verdade. Toda vez, se for 10 horas da manhã em Nova York, vai ser 10, 3 horas da tarde em Londres. If you hit ice, it melts. Se você aquece o gelo, ele derrete. O que é isso? Um fato científico. 100% das vezes que isso acontecer, o resultado vai ser o mesmo. If they miss the 7 o'clock bus, they are late for class. Se eles perdem o ônibus das 7 da manhã, eles se atrasam para a aula. Isso é o que? Um evento recorrente. Todas as vezes que eles perderem o ônibus das 7 da manhã, eles vão chegar atrasado nas, nas aulas. Ok? Então, exemplos de cada um dos três usos. Para vocês dominarem bem o uso dessa estrutura, vocês precisam lembrar, então, sobre o Present Simple. Então, vamos dar uma olhada e fazer uma pequena revisão sobre os usos, sobre situações e formas do Present Simple. Bom. Frases afirmativas com I, we, you, or they, eu vou usar o verbo na, na forma base e seguido de um complemento. Uh, por exemplo, I travel a lot. Agora, com he, she, or it, o meu verbo vai terminar em s ou es e aí logo em seguida vem o complemento. Por exemplo, He travels a lot. Para frases negativas, com I, We, You ou They, eu vou usar don't, seguido de um verbo na forma base e daí eu complemento. Por exemplo, We don't know the address. Agora, para He, She ou It, o meu auxiliar vai ser doesn't, seguido de um verbo também na forma base e eu complemento. It doesn't snow here. Não neva aqui. Ok? Continuando aqui, então, to learn more. You can begin a conditional with either the conditional, conditional if, or the result. Vocês podem usar aqui então uh, o if a conditional no começo ou no meio da frase. However, if the conditional comes first, you must use commas. Se eu começo a minha frase, o if está no começo da minha frase, o uso da vírgula é obrigatório. Por exemplo, If you eat salmon, olha a vírgula aqui, you, your hair grows faster. Então, apareceu o if no início da frase, a vírgula tem que estar presente. When the result comes first, we don't use commas. Agora, se o if estiver lá no meio da frase... Aí nós não usamos vírgula. A mesma frase só que a sequência é invertida. Your hair grows faster if you eat salmon. Seu cabelo cresce mais rápido se você comer salmão. salmão. Então não tem diferença no significado. É só a posição das palavras que muda. Se o IF estiver na frente, tem vírgula. Se o IF estiver no meio, não tem vírgula. Ok? Então vamos fazer, praticar essas estruturas que acabamos de aprender aqui. Na página 346 vocês têm o exercício número 1. Um. Fill in the blanks using zero conditions. Vocês vão ler as frases aqui e aí vão completar os verbos aqui, usando os verbos que estão entre parênteses. Lembrando, todos os verbos estarão no present simple. Então, quando tiver verbo aqui, ó, por exemplo, o verbo to be, você vai colocar, vai usar, vai conjugar o verbo to be de acordo com o sujeito da frase. Se for negativa, ó, não esqueça de usar. Don't or doesn't? Cuidado aqui, ó. Com o uso, do don't, am, don't, don't, are, don't, is, am not, isn't, or aren't. Okay? So do this in a second. We will be checking. Okay. So um, let's have a look at the first exercise. Letter A. If the temperature of water Drops to freezing point, it turns into ice. Se ela cai até uh, o ponto de congelamento, o que acontece? Se torna, se transforma em gelo. Letter B. If you. Aí o verbo é not like hot weather, the best time to go there November or December. How can I complete this? If you don't like hot weather, the best time to go there is November Or December. Letter C. If a student, the verb is not do the homework. The teacher send an email to the parents. If the student or I student doesn't do the homework, the teacher sends an email to the parents. Letter D. If it, the verb is rain. The grass grow. If it rains, the grass grows letter e i always get hungry during class if i not have breakfast i always get hungry during the class if i don't have breakfast letter f mom always answers the phone if she not be busy mom always answers the phone if she isn't busy okay So, you can check now, you can pause the video now to check if you like. And now, I want you to do exercise number two, the same page. Answer the questions using complete sentences. Example: What do you, what do you usually or always do if you have a headache? O que, que você faz se você tem uma dor de cabeça? coloca sua resposta ali, ó. Resposta completa. If I have a headache, I. Aí o que você faz? A best friend tells you a secret. If a best friend tells me a secret, I. Vocês vão fazer a mesma coisa pra, tanto para a letra A quanto para a letra B, ok? So complete this and then we will check. Possíveis respostas. If I have a headache, I usually take an aspirin. Normalmente, geralmente, o que, que eu faço? Tomo aspirina. If a friend tells me a secret, I always keep it. Se um amigo me conta um segredo, eu sempre guardo esse segredo. Não saio espalhando para ninguém aí. Ok? Como atividade de casa, as homework, I want you to do exercise number three from page 346. Exercises 1 and 2 from page 347. Okay, so thanks a lot for watching the video, and I will see you in the next class. Bye bye.